Entre nós, e depois, à medida que vocês começarem a frequentar, vocês vão reconhecer. Haribo! Pode ser tudo bem. Ou, Haribo! Como é que você está? E agora, então, dando sequência à nossa programação, eu vou convidar para vir aqui a nossa arena, ela que está já no cantinho, Ladri da Diga. Seja bem-vinda. Palmas para Ladri. Ladri vai apresentar uma dança tradicional, a Odissi. E nada melhor do que a própria Ladri para fazer a contextualização. Haribo! Haribo! Muito obrigada, Simone. Obrigada a todo mundo por estar aqui presente. Agradeço o Centro Hare Krishna Bhakti Yoga, que está me convidando já. Por todo cada noite indiana, ele está me convidando, então... Obrigada, muito obrigada, é um prazer. Porque é tentativa, né, na dança, a gente não pode ficar só praticando e... tentativa, tem que apresentar. O mais importante é apresentar para ter idade, que é um dos grandes fundamentos da dança do TC. Ok. A dança Odissi, gente, é extremamente antiga. Ela vem de um estado da Índia chamado Odisha. Então, parece o nome, né? Odissi, Odisha. E esse estado na Índia, ele é famoso por ter um templo gigantesco do Senhor Jagannatha, que está aqui. Tem uma foto linda dele aqui. Jagannatha significa o Senhor do Universo. Então, essa deidade, essa forma de Deus que é adorado lá, a gente conhece ele como o Senhor do Universo e ele aceita todo mundo, tá? Ele é muito misericordioso. Na Índia tem o costume de ter esse sistema de castas, então aqueles que nascem em uma família específica podem adorar as deidades e praticar a espiritualidade, mas com o Jagannatha é diferente. Não importa de onde você vem, de qual casta, né? O Senhor Jagannatha te aceita, ele é muito misericordioso. Então essa dança de Odissi nasceu nesse tempo do Senhor Jagannatha e era uma dança muito secreta de um jeito. Odissi era dançado pelas Devadasis. Devadasis significa a serva dos deuses. Então, essas Devadasis, elas eram que nem freiras. A vida delas era dedicada à dança para o Senhor Jagannatha. E ninguém mais via. Eram só elas dentro dos templos e dançavam. E isso tem evidência do segundo século dessa dança. Então, a dança, ela foi... traga fora dos templos pelos homens, na verdade. Os homens dançavam fora e as mulheres dançavam dentro. Muito interessante. Sim, os homens também dançam Odissi. O professor era um homem e ele ensinou, né? Então, aí, legal, pode passar. Ok, um pouco sobre mim e minha jornada em Odissi. Meu nome é Ladri. Eu nasci aqui no Brasil, mas com 6 anos eu fui morar na Índia. Com os meus pais, é claro. E... quando eu tinha 9 anos, eu comecei a aprender uma escola de dança indiana clássica, porque tem muitas. Aqui no Brasil também tem muitas, né? Então, lá também tem muitas. Então, eu comecei a aprender uma dança do Sudeste chamada Bharatanatyam. É a mais comum, na verdade. É a que mais todo mundo aprende. Mas depois de um tempo, quando eu tinha uns 12 anos, eu achei a dança Odissi. O professor veio por minha cidade e eu vi que, nossa, essa dança aqui que bateu... conectou assim e eu falei, eu vou aprender essa dança. Então, vendo por fora, talvez não tenha muitas diferenças, mas na verdade, na escola de dança de Odissi e Bharatanatyam, é muito diferente. A gente fala que Odissi são curvas e Bharatanatyam são linhas. Então, a natureza é diferente dessas duas danças. Então, eu agora estou praticando Odissi há 5 anos, mas dança indiana em geral agora faz quase 12 anos. Sim,
Então, eu já falei um pouco sobre o templo. Aqui é o templo do Senhor Jagannath, que é esse planeta aqui. É Jagannath aqui, que é preto. Até atrás de vocês tem a foto de Baladeva, que é branco, que é irmão de Jagannath. Daí, aqui também tem Subhadra, que é irmã, que é amarelinha. Então, a família inteira são adoradas nesse templo, que é gigantesco. Eu já fui aí. É incrível. Sim, estou falando sobre Jagannath, que é o Senhor do Universo, que é muito misericordioso. Na verdade, os primeiros adoradores de Jagannath eram das tribos. Você imagina isso? Na Índia foi uma coisa louca, porque para eles, assim, quem não nasce naquela família, que é chamada Brahmana, eles são vegetarianos, tem um monte de coisas, eles são tais rituais. Então, as tribos são pessoas simples, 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 assim, que moram nas montanhas, que também comem carne, que nem que lá, né, tipo, não pode, uma coisa assim, você tá adorando a deidade, comendo carne, coisa louca. Mas Jagannath é tão misericordioso que ele esquece de tudo isso, é só o amor que você tem por ele. Então, essas tribos adoraram Jagannath com muito amor e muita devoção, e ele aceitava tudo. Ok, dá pra ver aqui. Os elementos principais da dança, eu disse, quem tá aqui pela primeira vez? Oh, bastante gente! Então, quem já veio antes já ouviu sobre isso muitas vezes, mas tem muita gente nova. Então, muito importante. O primeiro elemento da dança, eu disse que é o mais importante, são os mudras. Já ouviram sobre mudras? Alguém? Mudras? Quem faz yoga? Acho que vocês sabem, né? Pataka, né? Todo mundo já sabe. Então, para aqueles que não sabem, pataka é o primeiro mudra. O que é mudra? Um mudra é são gestos com as mãos. Pode ser uma mão ou duas mãos. Ok? Então, a dança Odissi, ela utiliza os mudras para contar as histórias. Que eu já fiz um exercício pequeno, bem legal, a gente pode fazer aqui também, com os mudras. O primeiro mudra é chamado pataka. Pode falar em pataka. Pataka. Pataka significa bandeira. Muito obrigada. E, gente, acho que são 20, quase 20 mudras. E para cada mudra, a gente aprende um verso, né? Que a gente recita um verso que descreve todas as coisas que você pode representar com um mudra. E com pataka, acho que tem umas 10 coisas. Então, é muitos gestos e muitos tipos diferentes de gestos que você pode usar para contar as histórias, né? Segundo... alguém pegou uma pergunta, pode ir perguntando, ok? Segundo, tem o drishti. Drishti significa o olhar. Então, se a gente só tem mudras, né? É legal, mas não mostra todo o humor. Por exemplo, okay, a gente está mostrando aqui o pataka, o mais básico, né? Então, o pataka, ele mesmo, pode ser a lua cheia, por exemplo. Só colocar a mãozinha aqui em cima. Aqui você mostrou a lua cheia. Pode tentar. Aí, tá bom. O dedão, o polegar tem que estar assim. Dedos bem juntinhos. Aí, perfeito. Pataka. Você está mostrando aqui a lua cheia, né? Mas é só fazer isso? E não, a gente tem que acreditar. A gente tem que ver a lua cheia nesse mudra, né? Então, quando você olha para a lua cheia, tem alguma noite que você olha para fora assim, vira aquela lua cheia, né? Com aquela luz brilhante, linda. Você olha para a lua, tipo... Uau, que lindo, não é? E dá uma completamente diferente. Só mostrar assim, olhar para a lua e ver aquela lua. Ok, então o drishti são os olhares e as expressões que vêm com os mudras. E qualquer coisa na dança já disse, é muito importante ter as expressões, que é uma coisa que a gente fica anos praticando, né? Eu falo que eu pratico, eu disse, há 5 anos, 4 anos, mas assim, o número de danças que eu sei não é um monte, eu sei poucas, mas é aquela coisa de cada detalhe tem que estar perfeito, com muita prática, todos os olhares, os mudras, um monte de coisa. Ok, terceiro é o bhava, ou humor, que carrega a dança. Aqueles que dançam também sabem, faz teatro também. Assim, você tem que estar presente, né? Você tem que estar lá dançando. E a dança, obesa, que é uma dança devocional, também tem essa grande parte da devoção a Deus, que você está oferecendo essa dança a Ele, né? Então, o humor, que é o bhava, é muito importante. E na dança obesa tem muitas... Vai vir aqui agora o repertório, e vou te mostrar que tem muitos tipos de dança.
assim, de apresentações no ADC. Hoje eu vou apresentar uma, mas no repertório tem mais. E cada uma delas tem um humor diferente, né? Tem um humor de misericórdia, né? Que sabe, Deus Todo-Poderoso. Tem aquelas danças de que conta histórias, né? Uma história triste, uma história assim, de Shiva, né? Que tem aquele humor de Tandav, de assim, de poder, de raiva, danças bem pesadas também tem. Tem de dois lados. Ok. Sabe o que de perdão? Sabe o que eu ia pedir, uma... Porque um relato que o pessoal compartilhava com a gente, só para ver se a gente consegue ajustar, Adri, para ver mais a dança de pertinho. Então, quem estava atrás tinha dificuldade de ver a dança. Não sei se depois a gente podia fazer algum formato das cadeiras, ou para que ou meio que uma meia-lua, para ficar mais pertinho de vocês. Ah, tá ótimo. Colocar abrir um corredor também. Abrir um corredor. Colocar no YouTube também aqui na TV. Mas eu acho que as cadeiras dá para a gente ajustar de alguma forma que fica mais perto de você, tá? Na hora que você começar a dança, aí você fala que a gente se ajusta. Porque um relato das pessoas, que a gente pede um feedback depois para as pessoas, olha a dança, eu queria estar mais pertinho dela. Ah. Então, então, por isso que eu estou compartilhando agora, porque eu sei que vocês estão aí. E aí eu falei, a gente pode ajustar as cadeiras. Aí todo mundo ajuda aqui para a gente poder fazer um, tá bom? Boa. Obrigada. Ok. O repertório de Odisse. Tem 39, então vamos tudo, vamos ver tudo. Última vez eu pulei essa parte, na verdade. Ok. Mandala Charan. Tem uma dança que eu também danço aqui, que é um começo auspicioso. Mandala Charan significa, né, auspiciosidade. Então, o repertório começa com essa oração. Mandala Charan normalmente são versos de oração para uma deidade específica. Ou é Ganesha, ou é Shiva, ou é o próprio Senhor Jagannath. Tem muitos tipos de Mandala Charan que são oferecidos por alguma divindade diferente. Ok? Daí o segundo vem o Stai, que também é chamado Bhattu. Então, hoje eu vou dançar o Stai. E o Stai é a dança que tem uma velocidade progressiva. Então, é uma dança bem pura. É dança. É os passos e os ritmos. Claro que tem uma oferenda, né? Que dança é uma dança... Odissi é uma dança de devoção. Mas, normalmente, é uma dança pura. Não tem nenhum tipo de teatro, nenhum tipo de história. Agora, o Mandala Charan aqui, ele é baseado em um verso, você glorifica, né? Deus, você glorifica. Então, já tem algum tipo de história. Mas o Stai, ou também chamado Bhattu, ele é pura dança. Ritmo e poses, né? Ok. Daí, no terceiro repertório, é a dança baseada em ragas, que é chamada Pallavi. Então, os ragas, né, esse é outra aula aqui. Os ragas são composições da música clássica indiana, né? Composições de músicas diferentes que são tocadas ou cantadas num certo horário do dia, que invoca certas emoções. Muito básico a explicação do raga, mas os pallavis são baseados em ragas. Muito importante saber que a dança, eu estou dançando para a música, né? A música eu estou tocando para a dança. Tá? Uma coisa muito importante para saber. Então, os ragas existem, daí a dança também, ela vem junto com esses ragas. Então, essa dança Pallavi são baseadas nesses ragas. Então, por exemplo, eu tenho um raga chamado Vasanta. Daí tem uma dança chamada Vasanta Pallavi. E assim em diante vai. Muitos tipos de ragas. Ok? E daí, quarto, tem o Abhinaya. Abhinaya significa expressões. E é a dança que conta um passatempo, ou muitos tipos de passatempos, da deidade que a gente está glorificando. Pode ser Jagannath, pode ser Krishna. Tem muitos tipos de Abhinayas. E Abhinaya é uma história pura. É só contando a história. Tem pouquíssimos passos, assim, rítmicos que tem na dança. Dança Abhinaya é muito legal, muito interessante. Daí no final tem Moksha. Moksha, acho que vocês já viram essa palavra, moksha significa liberação. Então, o que tem a ver com a dança, né? Então, como eu falei no começo, a dança desse é uma coisa muito íntima com si mesmo, né? Com a divindade, com o Senhor. Então, moksha é uma dança que a gente aprende. Eu nem aprendi ainda. É uma coisa muito elevada. É uma dança que a gente aprende que o propósito dessa dança é você praticar tão bem, Isabela, de cor, assim, tão perfeitamente que você pode dançar
sem pensar em o que você está fazendo, né? Então, é um tipo de liberação. Você não está pensando assim, nossa, eu tenho que sentar mais, tenho que ficar mais assim. Não, você está pensando no Senhor. Você está oferecendo essa dança e assim que é a dança perfeita, na verdade, que nós, da Semana de Andesse, queremos alcançar esse estágio de... Né? Porque a dança é uma meditação, realmente é. Né? Porque tem uma prática, que é o sadhana, a prática diária, para ser diária, né? E aquela concentração em uma coisa. E aquela oferenda a Deus, então é uma coisa muito perfeita. Então, assim, moksha no final é a dança que a gente aprende para elevar, né? Sair fora desse plano, né? Como se fosse uma meditação muito profunda de dança. Imagina que coisa linda. Um dia chegou. Pode passar assim. Então, acho que tá bom com o tempo, né? Style é a dança que eu vou dançar hoje. E dá pra ver aqui a linda deusa de Saraswati. Então, esse style que eu vou dançar hoje é dedicado à deusa Saraswati. É uma oferenda a Saraswati Devi, deusa da sabedoria, da música e da arte. Então, Saraswati Devi, ela nos abençoa com nossas habilidades de estudar, né? De estudar música, fazer arte. Ela é deusa que nos dá essas bênçãos. Então, as devatas, como eu falei no começo, que são as meninas que dançavam nos templos, elas adoravam essa deidade de Saraswati, sempre, porque ela dava aquelas bênçãos que elas dançarem. Então, essa dança Thai é dedicada a essa deusa Saraswati. Ok, vamos fazer uma coisa um pouquinho prática aqui agora. Eu estava ouvindo a música e falei, nossa, essa parte aqui é muito legal da gente fazer juntos, se vocês quiserem, é claro. Então, chega uma parte da dança, vocês veem uma parte muito específica, quando os momentos meio que param e a dançarina, ela faz um tipo de encontro, assim, o narrador fala. Primeiro coloca a mão aqui, depois coloca a mão aqui, daí faz assim. Então, uma parte da dança muito interessante que eu queria também fazer hoje, é claro. Então, assim, esse verso fala Pada Chanda, Chanda Gauri, Bama Hasta, Briga Mayuri, Daksha Tarjani, Katakamuka, Sati Lochana, Tribhangireka, Utkita Shira Masta, Bangi Vinakara Sura Prasita. Então, dentro desse verso, tá todos os passos que você tem que fazer para fazer esta posição. Pode segurar? Essa posição aqui. Então, essa posição. Ela demonstra dele, que, né, que está segurando a vina. Essa aqui é um instrumento muito antigo da Índia, chamada vina. E essa deusa, ela toca essa vina. Então, você está mostrando ela tocando a vina. Então, essa parte da dança está descrevendo como que você vai fazer para cair nessa posição. Então, primeira parte é Pada Chandra. Então, estamos sentados, então não pode fazer muito, mas Pada Chanda significa os pés de lótus. Nas escrituras védicas, uma grande descrição de deuses e deus e Krishna, de adoração, a lótus. A lótus é uma flor... Alguém já viu a lótus aqui? Sim, a flor... maravilhosa. Não é? Nossa. Alguém já viu? Alguém mais? Sim. A flor de lótus? Você vê que é maravilhosa. Uau. Uma perfeição. A gente fala que é o símbolo da pureza. Então, os pés são os pés dela. Não, os pés a gente olha assim, gente, os pés, uma coisa assim. Mas quando é pé de Saraswati, é um pé de lótus, de tão lindo. Então, a dançarina mostra Pada Chanda. Pada Chanda. Pada Chanda. Daí, Chandra Gauri. O rosto dela, que é uma lua cheia, brilhoso, lindo. Então a gente mostra Chandra Gauri. Quem quer fazer? A mãozinha vem assim. A gente olha assim. Chandra Gauri. Muito bem. Tem que fazer o olhinho, porque você é linda. Você não pode fazer a sorte. Chandra Gauri. Aí. O rosto que é uma lua cheia. Daí. Bhama Hasta Mriga Mayuri. Então, Bhama Hasta significa a mão esquerda, tá? Então a gente tira a mão esquerda aqui.
A gente fez, né? Pada Chandra, Chandra Gauri. Daí a gente faz Bhamahastha. Então você estica a mão esquerda. Sim, muito bem. E daí a gente faz um mudra chamado Mriga, que é assim. Então esses três dedos do meio eles abaixam e o dedinho fica assim, mas perfeito. Assim? Mriga. Tá bom. Passou, passou. Então esse é o Mriga. Tá bom, tá bom. Mriga. Então a mão esquerda faz a posição de Mriga. Ok? Aí. Chandra Gauri, Bhamahastha, mão esquerda, Mriga Gauri. Mostra o mudra de Mriga. Tá? Daí, Dakshitarjani. Isso aqui é muito específico. Na mão esquerda, no dedo que. Apontador? Indicador. Desculpa, gente. Português não é a primeira língua. Indicador. Né? Apontador. Dakshitarjani. Então, o indicador da mão direita faz o mudra de Katakamukha. Então, esse mudra é um pouquinho diferente. Então, coloca a mão assim. Daí, o polegar entra aqui. Tá? Daí, o indicador, ele vem aqui em cima do polegar. Aí, muito bem. Daí, o dedo do meio, ele abaixa. Isso. Aí, coloca o dedo indicador mais em cima do polegar. O polegar, ele não dobra, ele fica reto. Sim. Aí, muito bem. Dedo do meio, completamente baixo. Aí, conseguiu. Sim, haja tática. Não, então, por isso que eu falo, 5 anos, 4 anos aprendendo as coisas. Aí, perfeito. Muito bem. É, dói a mão, sim. No começo dói, a gente tem que ficar praticando. Muito bem, então, na mão direita, o dedo indicador, ele faz um mudra de Katakamukha. Então, a mão esquerda tá assim, a mão direita tá assim. E daí, Satilochana. Isso aqui todo mundo vai fazer, que é muito simples. Satilochana, um nome desse tipo de olhar é chamado Sati, que é você olhando pro canto. Aí. Esse é o Sati. Olhar chamado Sati. Pra qual lado? Qualquer um. Satilochana, ok? Daí, Tribhangireka. Tribhangi. Então, a gente tá aqui, a gente fez Mriga, né? Katakamukha. E a gente tá assim, né? Normal. Fez o Sati. E daí, a posição. Qual é a posição? Então, Tribhangi significa que é curvado em três lugares. Então, é a cabeça. Aqui em cima, o tronco que fala aqui, né? Só o tronco que mora aqui. Também ajuda muita prática para fazer isso. Tá? Direita. Daí, a perna que tá dobrada também. Então, é assim. Esse é o Tribhangi. Que é curvado em três lugares diferentes. Que é a posição de Krishna. Que é muito bonita. Então, a gente faz o Satilochana, o Tribhangi Reka, que é a posição de Tribhangi. Também o lado esquerdo é assim. Né? E daí, o Utkipta Shira. Que é a cabecinha que vai assim. Que olha pro. Olha, então você tá com a mão aqui no Mriga, nessa posição, e você tem que olhar pra sua mão. Muito simples, só olha pra esquerda ou direita. Isso significa Utkipta. Esse movimento aqui. Tem muitos nomes, tem assim. Então isso aqui é Utkipta. E daí, Bhangi Vinakara Sura Prasida. Daí fala, toca essa vina pra agradar o Senhor. Então, depois que faz a posição, né? Pada Chandra, Chandra Gauri, Vamahasta, Mriga Mori, Dakshitarjani, Katakamukha, Sati Lochana, Vigambi Bhangi Reka, Utkipta Shira Masta. Daí, coloca a vina. Segurando? Bhangi Vinakara Sura Prasida. Então toca a vina assim, mais ou menos. É como é mostrado na dança, né? Ok. Obrigada.
Sim. E não tinha pensado fora dos tempos? Só nos tempos? Né? Isso faz muito tempo que é dançado assim. Eu não comentei a história, né? Então, com a colonização, claro, britânica, tudo mudou. E a dança, assim, não ficou mais uma coisa sagrada, que dentro do tempo. Não, claro que é, a gente sabe que é. A gente tem professores de uma linha, de muitos professores, né? Mas é uma dança que virou uma coisa mais pública, né? Para o público, para entretenimento, para fazer em palcos, né? E todo mundo começou a aprender, né? Não importa se você é degradado ou não. Ok? Tudo bem? Alguma pergunta mais? Tudo certo? Ok. Podemos começar. Muito obrigada. Hare Krishna. Hare Krishna. Você dá aula muito bem. Valeu. Então, sim, também pode ir de algum jeito. Você acha que abriu um corredor? Tá? Sim, pode ser. Eu realmente acho que ver de muito perto não precisa. Tá. É bom ver, né? Mas assim, é uma meia-lua, talvez. Não, fica tranquilo que eu vou mudar a posição do tripé. Assim, Ladele, o formato das cadeiras? Tá bom mesmo? Tá bom. Um pouquinho mais atrás, eu acho. Sim. Tá. Já tá mais confortável. Acho que nem vou usar mais. Thank you.
Thank you.
Muito obrigada. Que lindo. Obrigada, Marjorie.